cidade de Piracicaba, ela é bem mais quente do que a cidade de São Paulo. Lá, eu acredito que deve estar o quê? Uns 28 graus hoje. Por aí, E né, gente? aqui por volta de 32, tá um calor. E ainda é cedo agora, né? 9 horas da manhã já tá pegando o calorzão aqui. Muito quente. Ontem a gente puxou a previsão à noite. Lá em São Paulo tava 22 e aqui em Piracicaba tava 26 à noite, por volta de umas 10h30 da noite. Bem mais quente do que São Paulo. Mais água saindo dali. Olha aqui. Esse aqui é um engenho que fica ao lado do Rio Piracicaba aqui, no Parque Rua do Porto. E a gente vai entrar para conhecer um pouquinho desse engenho. Vai ver o que tem lá do outro lado da ponte. Terminando aqui o percurso da ponte, o que que a gente encontrou? O finalzinho do engenho. Aí aqui tá informando, olha lá, ó, engenho geral e Teatro Herótides de Campos. Rota de pedestres, muito bonito aqui. Eles vendem os salgados enormes. A coxinha deles é R$ 7. O Cleiton tá se deliciando. Fica bem aqui na frente do Rio Piracicaba, bem na frente. Na Rua do Porto mesmo. Muito legal o atendimento do rapaz, é nota 1000. Olha isso. Olha o sufoco do Cleiton. Fala, o que você achou? Uma delícia, a massa bem crocante. É R$ 7 a coxinha. Nós saímos ali da marmitaria New Grill. Daqui a pouco a gente vai lá de novo para almoçar, porque tá R$ 15 o prato. Hoje tem bisteca e frango ao molho.
E aí você andando aqui na Rua do Porto, chegando aqui, as mesinhas também para almoço. A gente ficou hipnotizado com o lugar, com a cidade de Piracicaba, porque ela é uma cidade grande que tem muita agricultura, mas também tem muita indústria, muito comércio, muita, vários prédios que dá aquele ar de cidade grande e ao mesmo tempo casinhas, principalmente aqui na Rua do Porto, que dão aquele ar de cidade que é turística e histórica. Super interessante. É uma mescla de muita coisa ao mesmo tempo. Não é isso? Tá sendo um passeio assim muito gostoso. Pouco gasto e muito prazer aqui. É uma cidade quente, calor enorme. Tá 4 graus a mais do que a cidade de São Paulo. Tô sentindo um cheirinho delicioso de lanche, só eu sinto aqui, viu? É peixe. Olha isso, gente, que delícia. Olha que maravilha. Como funciona o almoço? Ó, nosso almoço, ele sai assim, a partir de 86,50, né, que seria a piapara e o tambaqui. Aí eu tenho o lombo de filhote, 628. Salmão 129, a porta de filhote é 98 e o pintado 132. A porta e pintado ele vai colocar ainda. Aí qualquer peixe nosso ele vem com arroz, pirão, molho tártaro, molho de alho e alcaparras da manteiga à vontade. Então você só paga o peixe e a bebida. É só vocês dois? Só nós dois. Vocês não estão nem. Né? Não precisa nem comer um quilo de peixe. Por exemplo, salmão, tá dando um quilo de pecinha dele. Lombo de filhote, mas tanto o lombo de filhote, o salmão pintado, a gente corta, né? Pra quem fala assim, ah, Marcos, eu quero umas 500, 600 gramas. A gente corta pra vocês também, vai pagar referente ao peso. Esse preço é referente ao peso mesmo. Referente ao peso. Se der mais de um quilo, mas se der menos, paga menos. Que peixe é o que aqui? Ó, esse é a piapara. É daqui? Esse peixe é daqui? Não. Não? A gente trabalha, por exemplo, a piapara, o tambaqui, a gente trabalha com manati, mas eles não são do Rio, não pode, né? Mas essa é a piapara, esse grandão aqui é o tambaqui, é bem parecido com o papu, é um gosto. Esses carnudos aqui mais brancos é o lombo de filhote, que é a piraíba. Salmão todo mundo conhece. Né? Sem comer. E esse daqui, ó? Esse daqui é lombo de filhote também, até já tá mais assadinho. Qual deles que é menos, que tem menos espinho? Os únicos que tem espinho é a piapara e o tambaqui. O mais vendido nosso, por exemplo, é o lombo de filhote. O pessoal gosta mais, porque não é daqui, né? Ele vem do Pará. Então ele não tem osso, ele não tem espinho, nada. É só esse filézão, né? Que é tudo carne. E vocês trabalham aqui até que horário? É, só Deus me achar, sabe? A qualquer hora. Se for pra comer à noite, pode. Pode vir. 5 horas acaba a janta, 5 horas acaba o almoço, 5 minutos começa a janta. Show de bola. Obrigadão, obrigada. Viu? Eu posso deixar meu nome com vocês? Pode. Qual que é o seu nome? Time 15 de Piracicaba. Gente, muito bonita a loja deles, bem estruturada. Show de bola. Olha isso aqui, que legal. É só. Legal, né? Então. Eu compraria. Eu queria um Barcelona com a Galva. Não, muito show. Podia fazer a coleção. Olha que bonitinho. Yeah.
Muito show. Legal demais, olha que legal. Eu gosto de bola de futebol, eu gosto de bola de basquete. Aqui pertinho aqui do 15 de Piracicaba, do time, e das barraquinhas, todas aqui, ó. Eu amo Piracicaba, aqui tem um trenzinho para você passear, conhecer o entorno, Maria Fumaça. Tem um parquinho ali. Gente, aqui é recheado de lugar para conhecer e passear. Recheado, é a Rua do Porto. Rua do Porto é assim, você deixa o carro em algum lugar e vai curtir, porque o que tem de lugar para conhecer aqui perto, né, Cleiton? É, sem contar a variedade na gastronomia aqui. Gente, a gastronomia show de bola para todos os bolsos. Oh. Todos os bolsos também. Piracicaba era assim. Rua do Porto e Avenida Beira Rio, Joaquim Miguel Dutra. Aí aqui tem as fotos. Né? Como era. Não pode mais pescar aqui. Tanto é que os peixes que eles vendem aqui não são daqui. Muito legal. Continuando aqui no caminho. Continuando com o nosso rio. Sempre tudo muito bem organizado. É o Porto da Praia, muito legal. Aqui tem até os valores, uma façada aqui para vocês terem uma ideia dos valores. O restaurante fica aqui, bem bonito. E aqui ficam as mesinhas que você pode almoçar em frente ao rio, olhando para o rio. Que gostoso, de muito bom gosto. Ainda do Porto da Praia. Olha que legal, os peixes. Ai, gente, como eu queria que vocês estivessem aqui sentindo esse cheirinho. Que delícia. Gostoso. Aquilo que eu falei que fica parecendo um centrinho histórico. E aqui, ó, tem até uns brinquedos. Continua sendo do mesmo restaurante. Olha que interessante, a toca do Birão. Binão. Binão, né? Diplomate. Peixe aqui é por todos os lugares. Vamos fazer uma joia. Olha esses peixes, Cleiton. Dá uma olhada nisso. Pergunta como que funciona. Como que funciona aqui? Como funciona? Aqui, patrão, dê uma olhadinha, ó. Temos o lombo do pirarucu, lombo do filhote, lombo do pintado, espeto do pintado, salmão importado do Chile, verdadeiro salmão de água salgada, todos os peixes sem espinho, sem couro. Só o tabaquinho aqui para que vai ter espinho, tá? É, para duas pessoas? Umas 500 no máximo aí, umas 600, vamos dizer. A gente recomenda de um quilo, 1,2 kg para 4 pessoas. Para 2 pessoas, uma sentença, eu posso pôr dois tipos: filhote pintado, pirarucu e salmão, ou filhote pintado, ou pintado e salmão. O que vocês acharem melhor? O arroz, feijão, molho tártaro, cebolinha com alcaparras, vem à vontade. Esse é um restaurante árabe. Esse é os 55 anos de tradição, mas aí temos rodízio de peixe assado. É o único restaurante que tem. Pode fazer essa aquele que a gente acabou de passar falou que tem. É esse daqui, ó, restaurante Arapuca, que aqui já é o Arapuca 2. Aquele Arapuca mesmo que a gente acabou de passar, ele disse que à noite tem rodízio de peixe. Serve de todos os peixes que tiver por aí, e até camarão, tudo. É R$75 por pessoa. E aí ele disse que é um.
prato normal para almoço ou janta, mais ou menos uns 35, 40 reais por pessoa, não é isso? É. Ele recomenda um quilo e 200 gramas, mais ou menos, para uma família de 4 pessoas. Para mim e o Clayton, ele fala que... 600 gramas. Mais ou menos isso. Você viu, tem até pirarucu lá, o peixe. Tem até pirarucu. Apaixonada aqui pelo jeito. Olha isso, que legal. Gente, muito gostoso. Que delícia passar um sábado aqui, viu? Ou um domingo, né? Uma cidade pertinho de São Paulo, né? 2 horas e meia, mais ou menos. 2 horas e meia, pra você vir tranquilo, sem pressa. Pega uma rodovia boa aqui, a Bandeirantes. O pedágio, ele é um pouco salgado, né? Mas a rodovia é segura. Boa, né? Pra andar. É, sem contar, né, Sheila, que andando nessa rua aqui, se a pessoa tiver com fome, o cheiro da ali, toda hora que você vai passando por um restaurante, vem aquele cheiro gostoso de peixe. Peixe. Que isso. Bom, meus amigos, meu peixe assado aqui é o Porto Seguro. Ah, é? R$90 o quilo, então vocês comem 3 opções de peixe assado, gente. Vocês comem peixe assado. Obrigado, hein? Já é valor fixo, isso aqui é a Vila Porto 2. É o lobo de filhote. Ele é 100% só carne. Não tem espinho, não tem osso, não tem nada. Aquele é o filhote, só que ele é imposto. Ele tem só o ossinho no meio. Esse daqui é a piapara. Também é um peixe com espinho também grande. E tem o tambaqui também, ó. É 4 tipos de peixe, mas que nem eu falei, aqui é à vontade. Aqui você vai comer, vai sair daqui daquele jeito. Pedindo o rede para deitar depois, viu? Mas você vê, ó, todo peixinho fresquinho, tudo pressado na hora, viu? Então o horário bom de ver no domingo, a partir das 11 já tá bom. Isso, pode chegar a partir das 11, então já tá atendendo, né, Marinho? Oi? A partir das 11 chegar, mas tranquilo. Já tá atendendo. Hoje é mais sossegado, sabe? Hoje é mais sossegado. Mas geralmente sempre hoje tem que dar movimento, mas... Domingão, mano. Domingão, essas horas já tá tudo lotado. É porque o pessoal fica mais geralmente em Beira do Rio, entendeu? Ah, então domingo é que é o ponto. Porque domingo isso aqui você não acha nem lugar pra sentar. Aqui também na Rua do Porto tem vários tipos de artesanatos. Muitas barraquinhas. A gente abasteceu aqui. É Ipiranga? É, Posto BR. Posto BR. Aqui em Piracicaba, no BR, olha os preços. E a gente achou super interessante, porque assim que você abastece, você recebe um cartãozinho. Aí você passa no local só para efetuar o pagamento. E eles te entregam a nota. Eu tô comentando com o Clayton, como que pode estar adulterado um combustível desse? Se eles te entregam até a nota, né? Eles te entregam, você não precisa solicitar. Automaticamente eles já te entregam a nota do abastecimento. Olha, tá de parabéns aqui o posto de combustível BR em Piracicaba. Muito bom. Fica dentro do Carrefour. Ah, é dentro do Carrefour. Boa. Boa, boa. Deveria implantar isso daí em todas as cidades, né? Nossa, seria show. Chegou nosso prato, gente. Olha que delícia. R$15. Olha só, farofinha. Show. Hã? Não sei ainda. A pontuação deles no Google é 4.9, uma pontuação alta. Muito elogio. Mas olha, como que eu vou estar ali todo, ó. Delícia. Comidinha caseira, tudo de bom. Essa é a paróquia Imaculada Conceição. Fica aqui bem na frente da praça. Tem um coreto bem ali do lado. Infelizmente as pessoas não têm respeito, né? Pincharam ali o coreto.
tem mais uma igreja. Aqui a gente já está no Mirante. Vamos descer ali para conhecer melhor. Fica na Vila Resende, próximo do centro. Próximo também da Rua do Porto. Mas aí aqui tem que vir de carro, não dá para vir a pé, como estávamos andando da outra vez. A gente vai descer para mostrar melhor. Aparentemente está fechado. Aqui tem o mapa com as informações. E agora a gente vai lá dar uma olhadinha no mirante mesmo. Agora que eu estou entendendo, Cleiton, a gente está antes dos locais onde nós estávamos. Isso, a gente foi nessa ponte aqui, nessa primeira, depois foi na segunda lá. A parte dos restaurantes, lá dos peixes, é lá no final. E agora a gente voltou aqui para o início, para ir lá na faculdade, na Universidade de Agronomia. A segunda ponte ali é onde nós acabamos de almoçar. É New Grill, né? É, aquela segunda ponte. É onde nós almoçamos, exatamente. E aqui o mirante é o início de tudo, né? Que legal. Pegar o peixe, ó. Ele tá aqui, ó, lá, pra pegar o peixe, ó, lá. Tá vendo ali? Paradinho, né? É. Ali, ó. As árvores daqui são altíssimas. Aqui tem uma pracinha bem legal. Um parquinho infantil. Tem até um senhor ali descansando. Gente, aqui a água, ela não nos supre. Quantas águas a gente já tomou, Cleiton? Você é louco, tomou um monte de Gente, água. A última vez que eu puxei a previsão do tempo estava 31 graus. Olha que bonito. 31. Só que a máxima hoje aqui é 34, amanhã 35, segunda-feira 36. Olha que delícia de tempo de Piracicaba. Quem quiser lugar quente, bonito, jeitoso, gostoso, Piracicaba, com certeza. Aqui é bem bonito. Muito bonito mesmo. Foi indicação do Cris lá do hostel. O Cris, uma pessoa maravilhosa, já nos deu logo a instrução de alguns locais para conhecer. O atendimento lá no hostel é muito bom. Olha como é bonito aqui. O rapaz ali da portaria, os dois rapazes de portaria que a gente conversou, são pessoas também muito agradáveis, explicaram tudo certinho para a gente. Ali do outro lado da entrada da guarita, né? Do outro lado também faz parte da universidade, tem um museu que está fechado e só abre dia de semana. Aos finais de semana não abre.
os locais de Piracicaba que nós estamos conhecendo, como todos os outros que a gente tem o hábito já de conhecer no estado de São Paulo, todos gratuitos. Normalmente a gente só gasta mais mesmo com combustível. Mesmo o nosso carro sendo muito econômico, o combustível está altíssimo, então isso daí acaba pesando um pouquinho no bolso. Mas em relação à alimentação, em relação à estadia e a locais para conhecer, a gente sempre busca economizar o máximo possível para nunca perder o nosso sonho, que é conhecer cidade por cidade do Brasil. É obrigatório o uso de máscara para entrar aqui no, na universidade. Família dos Patinhos. Muita tranquilidade aqui na universidade. Bem gostoso de passear. Muita natureza. O sol hoje tá fortíssimo. E agora, eu não sei se a gente pode ir ou se vai assustar os patinhos. Você viu, Cleiton, que tem umas explicações? Tem várias explicações dentro do formato dos estudos da universidade. Muito legal. Muito legal. E eu aqui aguardando os patinhos saírem do caminho, para não atrapalhar o caminho deles ali, o passar deles. Olha. Aqui da universidade, bem bonita. Estamos aqui ao lado Luiz Vicente de Souza Queiroz. Olha a coincidência. Na rua da oficina é Francisco de Souza Queiroz. Olha, Luiz Vicente de Souza Queiroz. Será que você tem alguma coisa a ver com a rua onde nós moramos ou trabalhamos? Deve ser parente. Bem bonita essa parte aqui da universidade. Linda, linda mesmo. E o Patinho que tá aqui falando com a gente? Oi, Patinho! E aí, menino? Ó, tem uma garça ali também bem bonita. E aí, tio Pato?
Tem tartaruga aqui, Cleiton. Tem. E bastante inseto. Aqui tem muito sobre a vida do Luiz de Queiroz. Olha lá. Olha lá que bonito aqui é. Tem outros patinhos ali também. O Cleiton tá com medo porque em alguns locais aqui da universidade tem avisos informando sobre o carrapato. Aí ele tá com receio. Tchau, senhor Luiz. Ele falou sobre esse bondinho, lembra? Já são 16 horas. A gente voltou aqui na praça. Super me identifico aqui com a informação desse ponto de ônibus. Poluição sonora é a segunda maior causadora de doenças do mundo. Quem aguenta o barulho de certas motos? Aí, pessoal, aqui em Piracicaba, o que que a gente encontrou aqui, ó? Encontrar esse presente, né? Seu pneu. Ele vai ter que sair do carro agora? Sabe quanto custa um carro desse aí? Quanto? Um chevetinho desse aí? Uns 100 mil mais ou menos. Nossa! É isso mesmo, sério. Se não for que mais. Absurdo. Se não for mais ali, tem de dinheiro investido só de motor. Né? Mas que adianta ter investido isso aí? Aí fazer isso aí e pronto, acabou? Tem o nome da equipe, tem uma oficina, todo mundo ganha isso aí. Ah, patrocinador, tá, entendi. É, tem patrocinador, né? Assim. Destruiu ali o cone de segurança.
consertando ali na pista algo relacionado ao equipamento que está ligado ali à medição de velocidade, não é isso? É, e deve ter alguma câmera também que filma o carro vindo. Porque quebrou o cone e deve ter também danificado o aparelho. Ó, já devem ter colocado um aparelho novo, porque o povo já está se organizando. A diferença da pista onde os carros andam, só se as borras. Isso é tudo borracha do pneu. O asfalto, né, que vai gastando, né? E borracha do pneu que vem. Tem opção de Nescau, tem opção de sucos, ó, tem opção de chá, pãozinho, bolo, torrada, tem a sanduicheira para você fazer um sanduíche, tem uma vendinha bem ali no, na esquina que vende queijo, presunto, se quiser alterar um pouco mais, né? O café é só comprar, trazer, colocar no pão. Bem gostoso o ambiente. O local do café fica exatamente em cima da área onde fica a piscina. O lugar é muito agradável, unitário. Aqui é o banheiro do hostel. Nesse hostel que nós ficamos hospedados, é R$50 a diária. Aqui em Piracicaba é bem quente, calor enorme, o ventiladorzinho ajuda bastante. R$50 a diária, pode fazer o check-in das 2 da tarde até as 10 da noite. E o check-out às 14 horas. Essa rua aqui ela é paralela com a rua onde fica o hostel. Esse bairro onde nós escolhemos para ficar, ele fica a 20 minutos do centro mesmo de Piracicaba. É muito tranquilo. Ele é o primeiro bairro vindo de São Paulo para Piracicaba e o último bairro saindo de Piracicaba indo para São Paulo. As ruas são largas, as pessoas ficam à noite todas no meio da rua conversando, batendo papo, talvez por conta do calor, também pelo formato mesmo, porque aqui é como se fosse uma cidade bem interiorana, né?
bem gostoso mesmo. Os carros ficam no meio da rua tranquilamente, dormem na rua. É uma cidade muito calma, tranquila, com baixo índice de violência. Muito tranquilo, muito gostoso.